Culto de ação de graças pela vida. Já passei a luz do bem, mas com voz fina acabou. Um coração muito alegre, muito feliz, porque vocês vieram para mostrar que o louvor, o canto, a glória, a riqueza, a sabedoria pertence ao Todo-Poderoso. Aqui é um condomínio familiar e eu não fui muito de festa, que eu fui criado dentro da igreja, mas até que o inimigo falou: rapaz, tu não faz festa, você tem dinheiro, cheio de mansão. Então vai ser esse ano. São João do Carlão. Tem baião e quentão. Aí eu comecei. Aí, na última edição, eu fiz 5 edições. Na última edição, eu faço aniversário no São João. Tinha 350 pessoas. Porta aberta, 3 bandas. Tocando forró. Chegou ao ponto de eu chegar para uma pessoa que estava a rigor, todo nordestino, puxando lá o ritmo lá do forró. Eu falei: rapaz, quem é você? Eu não te conheço, não. Ele falou: não, porque foi o doutor que me convidou. Eu falei: mas eu sou o doutor. Só para você ver o tamanho do nosso coração, que a porta sempre era aberta. E aí o meu irmão morreu. Aqui já morreram 3. Eu estou o candidato a ser o 4º. Aí o meu irmão foi o 1º. Aí eu falei: não vou nunca mais fazer festa aqui. Não comemoro mais nada. E eu agradeço ao Pai do Céu, ao nosso Abba Pai, ao nosso unigênito, nosso sumo sacerdote. Porque quando a gente não vai pelo amor, a gente chega ao Pai pela dor. E eu estou conseguindo chegar mais perto do trono do Pai. Pela dor. Parece que os céus, quando Ele quer um guerreiro, um trombeteiro de Sião, Ele vai quebrando ele. Ele quebra o olho, ele quebra a perna, ele quebra o pulmão, ele quebra a artéria da cabeça, ele quebra o pâncreas, ele quebra o fígado. E quando você está todo quebrado, ele fala: está no momento de eu agora te sarar, te curar, te arrumar novamente, para você vir a mim em espírito e em verdade e se entregar de todo o coração. Amém. Glória. E eu convidei ao pastor Cansaço. Lourival, por quê? Porque o pastor Lourival, ele, junto com a equipe dele, ele é um pastor que me alimentava. Quando eu estava cansado e com fome, eu sabia o dia e o horário que eles iriam estar lá. Com a sopa, com caldo, com a canjica, e eu ia lá
E ele junto com a equipe, está chegando o seu momento. E eu junto com a, e ele junto com a equipe, eu chegava lá e lá estava minha sopa, estava meu caldo, estava minha canjica, e eu cansado, porque eu fazia 18 horas de corrida dentro do hospital, e quando eu entro dentro do hospital, eu sou servidor público distrital. Quando eu entro dentro do hospital, nesses 30 anos já aí de serviço, uma coisa eu aprendi como servidor público. Servir. Quando eu entro dentro do hospital, eu sou um servidor. Eu sou um servo. Eu entro lá com essa missão, com esse pensamento, com esse foco. Eu estou aqui, eu sou uma porta aberta do céu na terra. Glória a Deus. Sempre para servir. Raras as vezes, eu me lembro duas vezes que eu disse não e depois a consciência pesou e eu falei, meu trabalho não é esse. Porque assim como em Apocalipse 4, João viu uma porta aberta no céu que dá diretamente ao trono do Pai, eu falei, eu vou ser a maçaneta dessa porta. Eu dediquei todo o meu trabalho aos menos desfavorecidos, aos pobres, aos necessitados, aqueles que não têm muitas condições, que eu vou fazer, que eu falei, eu vou ser um discípulo de Cristo. Porque Cristo trabalhava com os pobres e não com os ricos. Cristo trabalhava com aqueles que precisavam e não aqueles que tinham em abundância. Amém. Cristo trabalhava com os enfermos, com os necessitados, com os angustiados. E a minha vida toda foi trabalhando com esse tipo de pessoa. Sempre. E chegou ao ponto de eu subir na última campanha do ex-governador, é o finado saudoso Joaquim Roriz. Eu subi no palanque com ele. E aí o ex-governador falou, povo do DF, eu sou a porta de vocês aqui nessa capital da República. Aí me deram a oportunidade, eu do lado dele. Povo do DF, se o governador é a porta, eu sou a maçaneta. Aí ele chegou e falou, uai, doutor, parece que você é candidato a governador. E eu fico feliz que vocês vieram. Que vocês não colocaram dificuldade e nem falaram não. Pois o meu trabalho sempre foi, se eu posso facilitar, para que eu vou dificultar? Se eu posso abrir, para que eu vou fechar? Eu vejo vocês aqui também sendo discípulos de Cristo, imitadores de Paulo, que Paulo falava, imitem-me, que Paulo tinha certeza de que ele estava fazendo aquilo que Cristo tinha feito. Eu agradeço demais e passo a palavra agora ao pastor que me alimentava, que me confortava naqueles momentos de cansaço, daqueles plantões sobrecarregados. Jesus, muito obrigado por vocês. Thank you.
posso desfrutar. E quando vejo o nosso lindo, onde nós cantando o hino, vejo culto de ação de graças aqui em casa pela vida e vida em abundância no nosso Salvador. Sofrendo, mas é.
Culto de ação de graças aqui em casa pela vida e vida em abundância no nosso Salvador. Não ando sozinho com Deus.
do problema. Gago, né? Eu fiz meu pai me pôs um tratamento, eu fui uma sessão e fiquei curado. Aí, por que é da Dati? Porque o nome dela é Ilda. E eu gago, aí eu falava só o da, Ilda, Ilda, da Dati. Né? Eu quero ao alto um cookie toddy. Naquela época nós tínhamos muita dificuldade. E eu sempre pedia leite com Toddy, né? Até que meus pais ficaram ricos e a minha mãe falou, eu vou comprar uma vaca para ele, agora que eu tenho dinheiro. Porque aí ele vai ali no curral. Você vai aí, mais ou menos isso. E eu quero falar aqui para vocês agora que eu não sou muito de falar sobre dor, de falar o que eu estou sentindo. Eu participo de alguns grupos de oração, grupos da Irmandade Adventista, outros não Adventistas, eu fico assim, às vezes, pasmo, porque a pessoa sente uma dorzinha, gente, ora por mim, que eu estou com uma dorzinha aqui na ponta do pé. Eu falo, ué, estranho. Gente, ora aqui porque eu estou com uma diarreia. Eu nunca falo o que eu estou sentindo. Porque Satanás leva vantagem em cima de quando você fala o que você sente. Satanás, ah, é? Você está sentindo dor? Então vou aí. Não, eu não gosto. E eu não vou falar o que eu estou sentindo. Porque eu não sou acostumado. Mas eu vou falar o que esses dois já sentiram. A dor que eu sinto hoje na minha perna, aqui no meu braço e agora dentro do meu peito, não é nada comparado à dor que eu já causei para isso. Eu agora, nesses dias, calma, doutor, respira. Eu agora, lá no meu quarto, com a dor no meu tórax, eu não consigo dormir. Aí eu fico pensando, oh, graças, porque eu estou pagando um pouco o preço das dores que eu já causei. A minha mãe, ao meu pai e às minhas irmãs, aos meus filhos. Eu causei tanta dor, tanta preocupação. Eles sofreram tanto que o meu sofrimento hoje não é nada comparado ao que eles sofreram, ao que eles sentiram, pelo que eu fiz, de maldade, de pecado, e eles sofriam. Eu sou grato a Deus. Amém. Porque eu me lembro daquela, do rei que ia morrer. E ele encostou a parede na cabeça,
a parede na parede, a cabeça na parede, chorou e pediu. Aí o doador da vida, o Abba Pai, o Todo-Poderoso, o Eterno, o Altíssimo, glória a Deus, o Santo de Israel, amém, Jesus, o Eu Sou, falou, vou te dar 15 anos. E eu liguei para meu pai, falei, pai, eu só estou pedindo um terço, eu só quero mais 5. 15 para mim é demais, eu só preciso de mais 5 anos. E se eu tiver esses 5 anos de vida, eu tenho a oportunidade de não fazê-los mais sofrer e nem sentir dor. Eu agradeço por estar hoje pagando pelo que a gente faz, porque Cristo sofreu muito mais. Quando eu penso no sofrimento humano, eu falo, por isso que o Filho, o Unigênito, o Cordeiro, Emmanuel, o Príncipe da Paz, só quis ficar aqui 33 anos e falou, estou caindo é fora. Vocês pensam que eu vou ficar aqui sofrendo 60 anos? Não, eu vou trabalhar. Nada. 33 anos chega de tanto sofrimento, de tantas dores, nessa terra maldita, nesse povo rebelde, nesse povo de dura cerviz, nesse povo murmurador que só reclama das bênçãos que tem. Me leva, ó Pai, 33 já tá bom, eu já tô com 59, e eu já disse aqui para vocês o que eu pensava, chega, eu não quero mais. Mas está na mão de Deus. Porque o tempo não pertence ao Filho. O tempo pertence ao Pai. O Pai é que decide tudo. O Filho só acata, porque o Filho não é Deus. O Filho é o Filho de Deus, obediente, submisso ao Pai, que fez a vontade do Pai. E o Filho, não sendo Deus, falou, o meu Pai é o vosso Pai. E o meu Deus é o vosso Deus. Que lindo. Se ele nos conceder, se ele me conceder, esses 5 anos, eu prometo aqui, perante a todos vocês, ao pastor e aos meus pais, que eu vou levar uma vida santa. Glória. E alegria. Amém, Jesus. E felicidade, e conforto e despreocupação para os meus pais, para as minhas irmãs e para os meus filhos. Amém. Muito obrigado, Pai. Muito obrigado. Porque Tu és o único Deus vivo e verdadeiro. Amém. Amém, Jesus. Que enviaste o Seu Filho para nos salvar. E agora passamos para Marlene finalizar com o cântico, né? Vamos orar. Só uma palavra. Obrigado. Não vou pregar, não vou falar. Obrigado. Amém. Obrigado. É só para lembrar. Obrigado. Amém. Que o Filho falou que o nosso Cristo, nosso Filho do nosso Salvador, Filho do nosso Pai Eterno, ele sofreu e falou: Pai, só 33 anos basta.